Oi, gente, tudo bem? Essa é a boneca da minha irmã e às vezes ela faz uns barulhos estranhos. Tipo esse daqui, ela faz esse barulho aqui. Você viu que estranho? Ela vai fazer de novo. É engraçado esse som que ela faz, não é? Às vezes ela faz esse som aqui. Ela é meio estranha. Ela gosta de fazer muito esse som. Você viu? Se vocês acham que essa boneca é mal... Se vocês acham que essa boneca é estranha, dá um like. Se vocês não acham, só vê mesmo. Tchau, gente. Tchau, gente. Tchau, gente. Tchau, gente. Ah, vou fazer mais um barulho. Tchau. Tchau, gente.